Fala aí, meus amigos, sou Flávio Guitabazzi do canal. Eu chega! Vai trabalhar? Ó, minha ajudante hoje, número 1, Vanessinha. Hoje a gente vai fazer. Calma, ela tá brigando, viu? Não é número 1 porque ela é número 1, porque ela apareceu agora. Número 1, tá? Então vamos lá. Ajudante Vanessa, você viu como é que é aqui em casa, né, gente? Ó, agora eu vou te mostrar outra aqui. Clara, aparece aí, ó. Vou botar as fotos dela pra vocês verem como é que elas são bonitas, mas aqui em casa. Ih, ela que tá lá atrás! Minha esposinha! Ó, ajudante 2 e 3. Ó, Juan e Léo. Meu filho Léo, olha pra cá, Léo. Ó, rapaziada. Ó, gente, o que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer um reboco muito legal. Deixa eu te mostrar alguém que não faz nada, mas ela é a nossa cameraman, ó. Maria. Ela serve água. Ela serve água e ali é minha esposa lá. Gente, o asfalto tá chegando aqui em Maricá, hein? Mentira danada, tô escutando isso desde que eu vim morar aqui. Gente, se liga só. Hoje eu vou falar sobre algo muito legal que é reboco na parede. Não tem como você errar. Minhas filhas vão bater a massa, minhas filhas vão rebocar. É tudo com eles hoje, gente. Eu tô de patrão. Mentira. Vamos lá. Vou ensinar pra vocês fazer de uma maneira que vocês não tem como errar. Então pode chamar o marido aí, pode chamar o vizinho, o amigo, o filho. E você vai fazer. Tô garantindo pra você, tá? Eu descobri algo bem legal. Vocês sabem da minha procura por uma placa de gesso ideal. Eu consegui achar, mas muita gente, infelizmente, o que aconteceu? Não consegue achar o produto, tá, gente? Então eu consegui achar outra massa pra fazer a placa de gesso. Que você deve ter na tua cidade, eu vou te dar a composição química. Mas aí o que aconteceu? Como eu tô fazendo reboco, e eu vou explicar pra vocês, né, sobre reboco, aquilo ali, ó. Deixa eu pegar a claridade aqui. Ó, nós temos ali três tipos de reboco. Nós temos esse aqui feito com filítono e barro. Nós temos ali feito com detergente. E nós temos um aqui embaixo, que é isso que eu vou falar pra vocês, que é de um produto muito legal que eu conheci, e eu vou compartilhar isso com vocês. É, a nossa intenção é sempre ajudar uns aos outros. Não tem essa. Então o que acontece? Se eu tenho aqui um produto que é bom, se eu tenho aqui um produto que é barato e vale a pena, eu vou compartilhar com vocês, tá? Então fica aí até o final. Eu vou fazer o teste da massa, né, molhando, para que você entenda o que eu tô te falando. E vou te falar por que você deve usar essa massa aqui. Por que vale a pena, tá bom? A que se faz aqui não paga, vamos que vamos. Meus amigos, vamos olhar para que você veja. Por que que eu tô falando sobre essa massa? Porque é uma massa que todo mundo usa, você paga, né, por um preço e você futuramente vai ter dor de cabeça. Então, a gente hoje, né, estuda, vê mais de 50 vídeos, a gente tem contato de pessoas aí, profissionais do ramo, a gente tem pessoas do YouTube que a gente faz contato. Mas vou só mostrar para vocês aqui, para que você tenha noção o que eu quero chegar, né, para falar para vocês. E eu sei que muito pedreiro vai te falar isso também, tá? Então nós temos ali, vamos primeiro ali para aquela massa ali de detergente. Ó, é uma massa muito boa, mas o acabamento dela não é um acabamento bom. É, segundo os melhores que nós temos aí, fala que ela tem que ser feita na betoneira. Ó, essa é a massa com traço forte. Olha como é que ela tem uma aparência plastificada. Ela realmente, gente, é muito boa. É igual uma rocha. Essa massa vale muito a pena e achei muito barato o saco 25 quilos. Muito barato. E essa aí, ó, é com filito. Se você observar, tá vendo? São trincas que dá na sua parede, rachadura, e às vezes você não sabe por quê. Hoje. Essa aqui, gente, é uma massa com filito, onde você compra um saco. Hoje em dia você não usa mais saibro nem areola, né? Vocês sabem disso. Então o que que eles usam? Uma liga para adicionar a areia e o cimento, para dar uma liga, para dar uma consistência na massa. Só que é o seguinte, vou ser bem sincero para você. É, eu hoje em dia eu tenho amigos químicos, eu tenho amigos arquitetos, e essa massa, ela realmente tem uma liga boa, ela fica lisa, só que ela tem dois problemas. Ela com o tempo ela trinca, e isso eu vou mostrar para vocês, não é historinha. E ela com o tempo ela esfarela. Então onde eu quero chegar? Eu pensei que na minha casa tinha problema de umidade, e não é umidade. O que que é? É a massa feita com esse produto, com o filito, e ele, como é um substrato da natureza, o que acontece? Ele tem tendência, né, a puxar mais umidade e ele esfarela. É como se apodrecesse a massa, entendeu? Vou mostrar para vocês no meu quarto ali como é que tá. Aqui, ó. Isso aqui não é umidade. Isso aqui é uma massa fraca, ó. Olha isso. Tô te falando papo de amigo. Compra, né? Se não for da traço forte, vem no seu estado aí um produto que tenha, né, esses aditivos, entendeu? É, eu te falo, né? Vou botar na descrição qual é o que é que tem na composição, para que você compre no seu estado, tá bom? Mas não, sem brincadeira, não vale a pena. Não use areola, tá por fora, saibro,
Filito, não usa não. Usa, pode, usa esse produto, vale muito a pena. Busca, e achei um produto muito legal, não é caro, um fardo. Ó, ela já ganha que vem assim, ó. São fardo, ela vem num fardo com 5 quilos cada saco. Ela vem num fardo com 5 quilos cada saco. E já ganha nisso aí, porque um saco de filito, né, vem 20 quilos, então suja muito, fica aberto, tem que amarrar. Ele não, você vai usar na medida certa e você vai sobrar. Então isso aqui já é uma coisa boa. Aí eu fui ler o componente disso aqui. Aí eu fui ver aqui, ó, que legal. Qualidade superior, não contém barro nem filito, show de bola, né? Então já tenho aí uma coisa legal que vai evitar que minha parede trinque e, né, e apodreça. Aí eu fui na composição, que é muito importante, porque eu quero fazer a placa de cimento top. Aí eu vi que aqui tem aditivos, fibras e aditivos especiais. Falei, show de bola, é uma coisa, né? Já é. Aí fui fazer contato com o químico, o cara falou que é o seguinte: essa massa contém plastificante, ajuda a impermeabilizar. O reboco sem nada, ele fica tipo os poros, né? Então ele dá facilidade para que essa parede, né, absorva a umidade, para que essa parede trinque. E quando você coloca esse produto aqui, você evita tudo isso. E eu achei muito legal. Flávio, quanto que é isso? Um saco, gente, com 25 quilos, 5 sacos de 5 quilos, gente, R$14. R$14. Aí tem aqui o traço. 2 baldes de cimento e 12 de areia. Gente, é massa pra dedéu. É muita massa por R$14 e vale a pena. Vamos pro traço. Hoje quem vai fazer a massa vai ser minhas filhas. E vocês vão aprender a colocar. Meus amigos, ó, a textura da massa é muito boa. Uma massa muito macia, muito fácil de trabalhar e com liga. Isso é muito importante, tá? E dá pra ver que não é uma massa avermelhada. Então, quando secar, essa massa vai ficar bem branquinha. Muito fácil. Flávio, então como é que você reboca a parede? Preste atenção. Você tem a sua parede, você vai comprar cantoneira de ferro. Esse é o melhor jeito, tá, gente? Você pode fazer com talisca e você pode fazer com cantoneira. Então, para você que está aprendendo, faça com cantoneira. Você vai comprar cantoneira de ferro da largura do reboco que você quiser. Eu gosto de usar muito 1,5. Por isso que quando vai fazer a parede, capricha para que ela fique certinha, tá? Cantoneira de ferro são isso aqui. Ela vem com 6 metros. Então, você corta no meio e vira 3 metros, tá? Essa aqui porque eu usei para outro lugar, mas eu vou ensinar. Ó, você vai pegar a cantoneira. Preste atenção aqui. Você vai jogar massa. Ok? Vai pegar a cantoneira aqui, ó. Meus amigos, a desculpa que eu tive que botar o som aí. O que aconteceu? Você só jogar a massa e prender a cantoneira, tá vendo? Não tem como você errar, muito fácil. Deixa ali dar uma puxadinha de 2 minutos e você vai botar o prumo, tá bom, gente? O prumo é o seguinte, você sabe que não pode bater no ferro, tem que ficar paralelo ao ferro, é como se fosse a parede, tá? Bem rentinho, mas tem bastante vídeo aí no YouTube ensinando sobre isso, tá bom? Colocou o prumo de um lado, o que, que você faz agora ali, ó? Deu uma batidinha, ó, aí isso é pra alinhar o prumo, tá bom? E agora eu vou botar a cantoneira do outro lado, tá bom? Coloquei a cantoneira de um lado, agora nós vamos colocar de outro lado. Não se esqueça que tem régua de 2 metros e de 2 metros e meio, tá? Então você tem que botar menos de 2 metros, ó. Muito fácil. Eu acho que vocês entenderam o que eu estou querendo dizer. Quando você bota a cantoneira, não tem como a sua parede ficar com barriga ou você passar demais. Por quê? Porque a cantoneira vai impedir que a régua ultrapasse aí o limite. Tá bom? Muito fácil, ó. Prendi. Pega a imagem aí que tá bem fácil. Vou botar no prumo também o outro lado, fica tudo certinho, tá? E daqui a pouco eu vou te explicar. Agora é só chapar a massa, gente. Ó, colocou uma cantoneira. Não tem como você errar, tá? Você comprando a sua de 6 metros, você vai cortar, ela vai ficar já lá em cima, tá bom, gente? Você colocou a cantoneira de um lado, colocou no prumo, ok? Tudo certinho. Colocou de outro lado, colocou no prumo, chumbou. Flávio, o que eu faço agora aqui, ó? Nós temos uma régua de 2 metros. Olha o que acontece. Coloquei a régua, tá vendo? Todo esse espaço aqui, você vai encher de massa, gente. Não tem como tu errar. Flávio, mas eu não sei usar colher de pedreiro, né? Eu não sei usar colher. Aí, aqui, ó. Eu não sei usar colher, porque a minha massa cai. O que, que você vai fazer? Aí eu vou chamar a Clara, quer dar uma bola aqui? Beleza, vem cá. Então eu vou te ensinar um jeito prático. Pega uma caneleira dessa aí, filho. Aqui, ó. Você não tem como errar. Você já fez isso agora, né? Ó, nunca fez isso.
Vai vir aqui, ó. Vai colocar a massa. Vê se tu pega aqui, Maria, ó. Tá pegando aqui a imagem? Ó, vai colocar a massa numa desempenadeira. Vai vir aqui, ó. Sai da frente, meu. Ó. Faz aí, meu. Fala pra mim e você fala a verdade se é fácil ou é difícil. Vai. É tranquilo? Uhum. É tranquilo? Faz mais uma. Vai. Ó, tá vendo? Deu pra pegar essa imagem, Maria? Deu pra pegar? Então, vem pra cá, filho. Então agora o que, que eu vou fazer? Vou encher isso tudo aqui, vou botar as meninas pra fazer. Vou encher isso tudo aqui de massa. Não tem como você errar. Flávio, eu não tenho experiência com colher, não precisa. Você pode usar desempenadeira assim, tá? Então a gente vai encher aqui rapidinho e daqui a pouco a gente volta aqui pra te ensinar a sarrafiar, valeu? Aí, meus amigos, ó. Todo mundo, um fazendo de cada vez, vai conversando. Não tem como você errar. Botando essas molecadas pra trabalhar, porque Natal tá chegando, a gente sabe que eles querem presente, né? Tá vendo, gente, como é que é fácil? Junta aí com o maridão, junta com os filhos aí, começa a conversar. E é isso, só encher a parede. Agora eu vou te ensinar como é que passa o sarrafo aí, tá bom? Ó, vamos lá. Preencher, você viu aqui como é que é fácil? Rapidinho, levamos quantos minutos, gente, pra preencher isso aqui? 6 minutos, né? 6 minutos. Todo mundo ajudando, 6 minutinhos na desempenadeira. Como é que eu faço agora, Flávio? Aqui, ó, nós temos aqui uma barra de ferro, ó, e nós temos aqui uma barra de ferro. A régua não tem como avançar. É muito fácil, então vou mostrar aqui, né? Ó, Clara, quantos anos você tem, Clara? Fala pra eles. 16 anos, vamos lá aqui, ó. Como é que é fácil? Encostou, ó. Vai puxando, encosta lá, Maria. Isso, ó. Pode parar, Clarinha. Olha isso aqui. Dá pra ver? Já sarrafiou, não tem como você errar, muito bom. Não tem como você errar. É só você ir puxando. Deixa eu fazer aqui pra você, que você veja. Pode bater só. É pra gente capa. Aqui, ó. Colocou a régua aqui, colocou a régua aqui, ó. Cortando pra cima, ó. Ó. Olha isso. Acabou. Vou fazer isso em toda a parede. Deixa eu dar uma puxadinha de 10 minutos, tá? Porque eu tô fazendo um vídeo rápido. E eu vou ensinar você a desempenar. Então é muito fácil. Eu tenho uma barra de ferro ali. Eu tenho uma barra de ferro aqui. Não tem como você errar. Vai botar aqui, ó. Um pouquinho, ó. Olha isso. Tá bom? Aí vou ensinar a desempenar, calma. A gente vai fazer isso na parede toda e daqui a pouco eu volto, tá? Vamos fazer, Clara? Vai. Gente, sarrafiei, não tem como errar, a massa fica assim. Vê se dá pra aproximar um pouquinho, Maria. Nós vamos falar, depois eu vou falar pra vocês sobre 3 tipos de desempenadeira, tá? Nós temos essa desempenadeira da Giraldi, gente, é muito boa. Nós temos essa aqui que vem com os frisos, a madeira que é muito boa, mas ela não completa, essa aqui é autocompleta, tá? Mas vou mostrar pra você como é que funciona. Vou pegar essa aqui, ó, que é autocompleta. Tá vendo aqui? Vê se a imagem pega, Maria. O que, que você vai fazer? Desempenadeira. Já alinhei uma barra com a outra. Não tem como você errar aqui, ó. Olha isso. Olha o acabamento disso. Pegou, Maria? Gente, deixa eu te falar. O traço forte tem plastificante. Quando você fizer, você já vai observar que a massa ela tem uma textura diferente. Você vai ver que o acabamento, ó. Tô passando essa aqui. O acabamento realmente é bom, não é historinha. E ela, como aquela ali secou e eu molhei, tu percebe que tem, né, algo que não deixa a água entrar. Então são os aditivos que tem nesse produto. Gente, vale a pena. R$14,00, 25 quilos, 5 sacos de 5 quilos, vale muito a pena. Eu não precisava fazer assim, por quê? Porque aqui eu vou botar placa de gesso. Mas para que você veja, Flávio, e se eu usar de empenadeira lisa? Ó, tá vendo aqui, Clarinha? Tá vendo aqui? Ó. Olha que maravilha. Também dá acabamento bom. Qual é a diferença da lisa para essa aqui que tem, né? Esses quadradinhos. Porque a lisa não completa. Vou te dar um exemplo. Tá vendo aqui? Pega aqui, Maria. Ó, tá vendo que tem buraco? Essa aqui, conforme você vai mexendo, ó. Ela vai completando. Olha que maravilha. Dá para pegar a barra de ferro aqui, Maria? Ó, a barra de ferro tá aqui, gente. Vocês entenderam que legal? Então, vou sarrafiar tudo aqui agora. Não tem como... Ó, olha que maravilha. Sinceridade, pode subir um pouquinho, meu amor. Sinceridade, gente, é fácil ou não é? Não tem historinha, não tem causada. Você consegue fazer, dona de casa, você, maridão, consegue fazer. Você, filho, consegue ajudar sua mãe, é isso aí, tá? Aqui se faz, aqui não paga. Espero que Deus abençoe tua vida, que você tenha, né, o seu lar repleto de bênção.
Espero que você realize os seus sonhos. Mete a mão na massa, gente. Aqui é assim, a gente vai fazer isso aqui hoje. Amanhã a gente celebra com churrasco. E assim é a vida, tá? Não perca o momento da sua vida, né, gastando com coisas banais. Aproveita a sua família. Aqui eu tenho o prazer de estar zoando um outro. Juanzinho tá com a gente aí, Maria Clara, Léo, Vanessinha. E a gente vai fazer qual um grito vai ser o grito de guerra? Então não sei. Um, dois, três e... Não sei! Valeu, gente. É que faz que não paga. Meus amigos, eu acabei. Preste atenção no que eu vou te falar. Gastei 4 sacos de 1 fardo. Então, R$14. Eu gastei só 4 sacos de 5 quilos, ó. Fui daqui até lá.